E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Mundo Curiosidade TV. Antes de começar, eu já peço que você se inscreva no canal, ative o sininho, deixe um like para fortalecer. E na novela O Clone, capítulo 46, segunda-feira, dia 6 de dezembro, Saeed dá uma pulseira para Jade, que reconhece a não existir um marido melhor como ele. Dunya briga com Ali, que pensa em arrumar uma nova esposa. Nazira sonha com isso. Deusa volta para o rio procurando Pearl, que fugiu mais uma vez. Ivete foi para Las Vegas. Albert dá entrevista sobre clonagem e sobre o nascimento de Donnie. Esse é angústia. Deusa bate na porta da sua casa. Albert fica abalado ao saber do desaparecimento de Léo. Maísa se irrita porque Lucas não quer acompanhá-la nas festas. Thelminha aconselha Mel a dar uma deixa para Cecel, saber que ela está afim. Maísa implica com a roupa da filha. Edivaldo paquera a mulher vulcão do circo. Miro pensa em fazer uma luta de mulheres. Samira e Samiá olham para Xande e Miro e são flagradas por Amin, que chantageia. Saeed convida Jade para a inauguração de um hotel no Rio. Cecel não dá bola para Mel. Lydian se impressiona com Tavinho, que resolveu malhar de madrugada. Latifa corre para atender Nâmia e nem deixa Mohamed se aproximar. Júlia está cansada de vender fiado. Deusa fica feliz ao saber que Léo está no Rio. Clarice agradece ao Pierre pela indicação. Vai trabalhar com Leônidas. Lobato levanta os dados da nova cadeia de hotéis. Leônidas quer recepcionar os empresários Mohamed e Said. Khadija quer ajudar Nazirá a se casar com Ali. Noemia faz charme para Mohamed. Carla quer lutar, mas Xande é contra. Nazear finge ser submissa para conquistar Ali. Jade mente para a filha e finge não conhecer Leônidas. Miro procura Beta, antiga namorada de Xande, e chama também para lutar. Lidiane monitora Tavinho pelo celular. Edivaldo se encontra com Odete, a mulher vulcão. Lucas estranha que o empresário se chame Said e teme que seja uma grande coincidência. Deusa reage ao saber que Léo esteve na gafieira procurando por ela. Deusa passa correndo por Edivaldo e nem o cumprimenta. Ivete manda cartão de Madrid. Lucas apresenta sua nova assessora, Carol. Deusa passa correndo por Edivaldo e nem cumprimenta. Ivete manda cartão de Madrid. Lucas apresenta sua nova assessora, Carol. Xande sonha em ser campeão de Abu Dhabi, e o famoso no mundo. Carla vai lutar com Beta, que Xande nega ter sido sua namorada. Mel se acha sem graça e chora. Mustafa, primo de Mohamed, chega para trabalhar com ele. Leônidas apresenta Sinara, a nova namorada. Cecil beija Mel, que adora. Amin ajuda a pregar cartazes de luta das mulheres. Edivaldo se muda e monta sua alfaiataria na frente da casa de Odete. Maísa vê Lucas com uma mulher. Lidiane acha que ela deve fazer um escândalo. Maísa prefere fazer compras. Mohamed fica furioso porque Amin foi à luta. A plateia delira com as duas de biquíni lutando. Lucas reage ao saber que a esposa do empresário marroquino se chama Jade. Bom, gente, esse foi o resumo da novela O Clone. Se você gostou, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe aquele like para fortalecer.